Just make. Então, só avança com a cintura, ó. E aí vai a perna. And not like me now, but try to kick with a little bit higher part of your leg. So not too much with your foot, but with your shin. Não tanto com o pé, obviamente, mas com a canela. Are we going to try a little bit? Vamos tentar um pouco? Yeah. Okay, let's do it for a few minutes more. Só mais alguns minutos? Yeah, try to make the. Mas tenta fazer esse avanço.